Porra. O viado não conhece a língua, sempre com esse nome na... Vou ter que ter um monte de trabalho por causa das porra. Sempre com esse nome na língua, porra. O meu trabalho é filmar. Cada um faz o seu. Uns acatam massa, outros caiam. Outros vão ficar água. Outros acatam blocos. O meu é filmar. E agora eu vou ter que esperar 2 anos com esta porra desse filme no computador. Já falei com o meu padrinho. Ele diz que o Google Maps e o Google Earth quer atualizar em 2 anos. Ele diz, depois de estar atualizado com a obra nova, podes pôr. Vou ter que esperar até o Natal de 2000 e... Janeiro de 2024. 22, 21, 22, 23. 21, 22, 23. Até janeiro de 2023. Mas ele diz que era assim, que agora ele diz que o Google Earth e o Google Maps, lá o quê, que atualizam as imagens de 2 em 2 anos. E ele diz, depois de atualizar, podes pôr, que as gente podem pegar. Portanto, 2 anos, temos em 2020, em 2022, em 21, 22, 23, janeiro, dezembro de 2023, faz 2 anos, em dezembro, em janeiro de 2024, e já posso pôr. Lá acho que quase uma pena até esse tempo. É o remédio que tem. E depois também aquilo, isto é uma chave, mas aqui também com fibra, se enumerar isto tudo, 1, 2, 3, 4, 5, isto depois pode ter presente é um instante. Mas tens fibra aqui? Hã? Tens fibra em casa? Tenho. Isto que é fibra é um instante. E vou só pôr obra número 1, obra 1, obra 2, obra 3, obra 4, depois tudo seguido. Estou pondo aí assim, obra 1, obra 2, obra 3, obra 4. E depois é só carregar por ordem. Mas 2 anos é, portanto, vem a ser janeiro, janeiro de 2024. É. E tem partes que eu vou ter que pôr, ou vou ter que cortar partes, ou vou ter que pôr chamar a rede por causa das vossas caralhadas. Que não posso pôr palavreado no YouTube. Assim pode ser que deixe de pingar agora quando chover. Isso também só pinga quando chove. Quando não chove, nunca pinga lá embaixo. Nunca com um pingo de água. Só pinga quando chove. Ah, mas isto quando começar a cair vídeos no YouTube. Eu vou ver se ponho num domingo ou num, assim, um dia que não saia de casa. Para pôr tudo de uma vez, no mesmo dia. Vai cair gente, vai ser feito. E há quantas mil luzes que já tens? Tem mais de 1 milhão. Tem. Já vai andando por 1,5 milhão. Mas daqui a 2 anos já é que... Será que depois está mais assim? Eu vou falar com o presidente da Câmara. Para mim. Eu sou amigo dele e também não precisa saber. Vou dizer, homem, e fiz lá uma coisa, pouca coisa. E disseram-me isto assim, se ele disser que não há problema nenhum, e carrego o vídeo para dentro. Como é que ele pode dizer? Hã? E entre outras eleições assim? O quê? Como é que ele pode dizer entre outras eleições assim? O que é que tem? O outro se entrou de novo. Nada para aí. Oh, mas espera aí. Não entra porque as eleições foi este ano. O Cadu foi este ano. O vinho Cadu foi este ano. Foi este ano.
Ele ganhou, portanto, mais 4 anos vai estar. Portanto, não há problema nenhum. Se é 2 anos, ele recandidatou-se este ano. Entrou este ano outra vez. Portanto, só daqui a 4 anos é que há eleições. Portanto, 2 anos ainda apanhando, só metade do mandato. Está a calhar bem. Mas calhou bem, foi até filmando na altura que o José partia a telha. Pum! Deu um papo embaixo, arrasou a telha toda. Olha, calhou que estava filmando. Fiquei tão satisfeito. Olha, calhou que estava filmando. Deu um papo embaixo, pum! Estarraçou a telha toda. Não, às vezes podia ter o azar de ser em ocasião que ainda estivesse filmando. Mas tive sorte.